outra sobre maldade. Paquerar com liberdade, mas na maior inocência. Namorar sem malandragem estraga um filme, dá prejuízo. Copular sem sacanagem é um atalho pro paraíso. Na inocência, sem sacanagem, só por maldade. Mas pode ir dando adeus à galinhagem, à malandragem, às cantadas baratas. Você não é mais dono do seu nariz. O aprendiz de Dom Juan foi aposentado. Chega! Dela, sinal de alerta, perigo à vista. Conhecer toda a família, olho na pista, olho o barranco. Expandir o patrimônio, não digo nada, é um aviso. Contrair patrimônio é um atalho, não digo nada, sem sacanagem, é um atalho pro manicômio. Chega aí. É hora de se despedir dos amigos, das baladas homéricas e das farras intermináveis. Você não é mais dono do seu tempo. Diga adeus ao mundo dos livres. Seus dias de rei da noite definitivamente ficaram no passado. Mas o legal é quando, mesmo depois de alguns anos de clausura, você acorda ao lado de sua amada e se descobre infelizado. O legal, man, é saber que todos os acidentes de percurso valem a pena quando lhe aproximam ainda mais da pessoa certa. Legal é ir dormir, sabendo que ao acordar você poderá mais uma vez contar todas as pintinhas e sinais da pele da sua escolhida, só pra ter certeza. Pode crer. Só pra ter certeza que não esqueceu nada, que nada saiu da sua órbita. O universo e os elementos continuam conspirando a seu favor. Você continua reinando, reinando enquanto dorme. Ooh, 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 ooh.
acabar. Da floresta por canários tagarelas.
faziam coro com periquitos festivos e serenatas com os sabiais. Os velhos urubus encrespados entortaram o bico, convocaram canários, periquitos e sabiais para um rigoroso inquérito. Cadê os documentos de seus concursos? Indagaram. E os pobres passarinhos se olharam assustados. Se olharam assustados. Nunca haviam frequentado escolas de canto, pois o canto nascera com eles. Seu canto era tão natural que nunca se preocuparam em provar que sabiam cantar. Naturalmente cantavam. Não, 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 assim não pode. Cantar sem os documentos devidos é um desrespeito à ordem, bradaram os urubus. E em uníssono expulsaram da floresta os inofensivos passarinhos que ousavam cantar sem alvarás. Moral da história: em terra de urubus diplomados não se ouve o canto dos sabiais. Em terra de urubus diplomados não se ouve o canto dos sabiais. Selma, Dona Irã, precisa não. Chico Sainz, Armstrong, precisa o quê? Dona Ivone, Dorival, precisa não. Granadas com sal.
tapete divinas. Tempestade de anjos, mar e gestão. Pausa para o lanche, estômago alvo. O fim está próximo. Pipocas bombar. A guerra é. Exército mascava nas ruas e eu chiclete, exercitando os dentes, era tutti-frutti, fazendo buracos. Ratatata, ai ai. Naquele estômago, fígado, rins e coração. Desarranjo sistêmico. A música do mundo livre é farta massa fecal. Deus é pai. O mais difícil, o mais eu fiz. Rasguei a boca. Rasguei, pois quis. Larguei. Você se fez de louca, não quis. Rosário. Foi pro sacrifício. Rosário. Chave de hospício. Isola. Diarreia estética de uma civilização sem modos. Lá estou eu, fundamentalista sem causa. Lado da praça, ai ai meus dentes, devidamente vestido com super Armani bomba, ataque involuntário precariamente calculado e por acaso suicida, nuvens de moscas, bum bum. Agora eu sei, não adianta chorar, porque eu nunca pago meus martinis. O mais difícil eu fiz. Rasguei a boca. Rasguei. Pois quis. Larguei meu vício. Você vai. Se fez de louca, não quis. É. Rosário. Eterno suplício. Rosário. Chave de hospício. Isola. Coquetéis bacteriológicos. Gases flatulentos. Conhaque pros valetes, tinto para as damas, cachaça pros pobres. E como já dizia minha prima Catarina, Deus nos dê fígado, pois temos o planeta inteiro pela frente.
Na verborragia do verso estoura o limite de ânsias. Há um desquite que a metáfora não alcança. E como já dizia, meu amigo Chico Sá, saindo as palavras por uma porta e a vida por outra. Sá, saindo as palavras por uma porta e a vida. Se fez de louca, não quis. Hoje ele voa mais rápido e certeiro que qualquer míssil. E quando retorna da missão, tudo que deixa é terra arrasada. Pois seu poder de destruição é muito mais fulminante, fulminante e duradouro. Existe guerra alguma, inaudível. Apesar de todo esse barulho infernal, boa certeiro. É só o capital cruzando o mar. Só rateiro, rápido e mortal. Hoje ele voa mais rápido e certeiro. Virtual. Que qualquer míssil. Quando retorna da missão, que deixa é terra arrasada. Pois seu poder de destruição é muito mais fulminante, fulminante e duradouro. Acessível a nossa causa, que pessoas que não é do Brasil, e sim dos exteriores, que apoiam a nossa questão. Nunca haverá uma guerreira tão doce. De prever que o seu amor pela terra iria despertar a ganância desses desalmados. Mas eles hão de pagar cedo ou tarde, por bem ou por mal. A justiça não há de ser negada. A mãe. Isso é o juro.
Era janeiro de 97, em Guadalajara. Lá estava eu, numa manhã de domingo, circulando por uma praça central. Haviam me dito que ali era o melhor lugar para fazer contato com simpatizantes dos índios zapatistas de Chiapas. O exército mascava ao longe. Nunca esquecerei o momento em que ela se aproximou nervosa e tentou me vender um livro de entrevistas com Marcos El Sup. Eu vesti uma camiseta da seleção brasileira e um boné do MST. Perguntei o seu nome. Manuela Clemente de Rosario. Respondeu sorrindo. Em vídeo, os rituais de resistência e a nova postura de mobilização das aldeias nativas da região. Rosário desapareceu no dia 20 de maio de 98, poucas horas depois da execução de Francisco de Assis Araújo, cacique dos Xucurus. Harmonia, pureza.
paz e alegria é demais. Eu preciso desfilar com minha novíssima ilegítima atitude. Saber é a lei, é o poder. Atitude é firmeza, calor, beleza. Atitude é amor. Todos querem descolar a mais chique e formosa. Numa faixa de terra de 28 mil hectares, localizada no agreste pernambucano, habitam cerca de 8 mil seres da espécie humana. De seu bravo cacique Chicão. Eles não querem vingança, eles só querem justiça.
três aldeias permanecem resistindo após quase 500 anos de massacres e perseguições, reivindicando nada menos que o reconhecimento e a demarcação da terra sagrada que herdaram de seus ancestrais. Policiais tinham pleno conhecimento dos atentados e das ameaças. Ainda assim, nada fizeram para evitar mais este crime, muito conveniente para os latifundiários da região. Nós não temos a terra como objeto de especulação. A gente sabe que quando Deus criou a terra, não criou para ninguém fazer da terra um comércio. Muito conveniente para os latifundiários da região. Justiça! Comenta-se que alguns deles têm parentesco com certos figurões da República Branca. Entre eles um, apelidado pelos federais de Cacique Marcão. Então, se nós dependesse unicamente dos parlamentares brasileiros, então o exílio do Brasil não existia mais nenhum. Eu acho que eles tinham tido sido morto e queimado assim como queimado o Gaudí. Minha mãe, natureza, sugaste, deixa.
deixaste-me no osso, blefaste, mordeste o meu pescoço. És louca se pensas que eu vou ser teu cão. Gozaste, largaste-me no osso, fizeste de mim o poste do teu cão. Capital owns, can own
Será que hoje em dia a mídia reflete a soberania do povo brasileiro? Não precisa nem continuar. Mas é claro que se eles estiverem nas mãos da nação, é possível democratizar. Mas é claro que se elas estão, se a mídia está nas mãos de uma multinacional, na Berlim ou nos Estados Unidos, é impossível democratizar. É só uma outra forma do método neoliberal de tentar Thank you.
um rosto disforme, envolto em terra e sangue. O vento gelado me traz vozes. Nós que aqui estamos, por vós te esperamos. Bons pagadores, sempre pedem mais. Maus jogadores não pagam pra ver. Se isso não te diz coisa alguma, amigo, então vai ver que não há nada mais. Por alguma dizer, flores na tumba, odores na mente, lágrima quente embaça a visão. Palhaços também fazem sombra. Triste do miserável, que um dia olhou pro chão, germinar outra ideia e na cabeça dele pode ser um bom adubo. De maneiras que nos dá muito orgulho essa sua generosidade de ter vindo aqui conosco. Sabemos do seu sacrifício pessoal de ter viajado 30 horas e mesmo assim ter estado aqui conosco. E o senhor saiba, pode dizer para os seus filhos e netos, diga a eles que agora o senhor tem muitos filhos aqui no Brasil e na América Latina. Eles terão que dividir conosco a herança. Não do capital, porque não, esse é efêmero. Mas a herança dos seus conhecimentos, do seu exemplo de vida e da sua coerência. E a cada semana que os companheiros vierem aqui regar essa plantinha, para que ela cresça e se transforme numa árvore frondosa como as demais, nós esperamos que lá nos Estados Unidos o senhor receba como uma espécie de energia renovadora
do pensamento de todos os camponeses do mundo. E vão estar lhe dizendo, companheira Chomsky, continue firme. Nos ajude a derrubar o império. Nos ajude a defender as sementes para toda a humanidade. Muito obrigado por sua presença. Something is happening here, Mr. Powell. And you should know what it is. Something is happening here, Mr. Reich. But you don't want to believe. Something is happening here, Mr. Bush. And you should know. And you should know what fucking it is. What fucking it is. What fucking it is. O povo brasileiro tem uma escolha muito difícil. Either they follow the orders of the U.S. Treasury Department and the IMF and the International Bank and continue with the same neoliberal program that has been applied so far. Uma opção é continuar seguindo a receita do Tesouro Americano, do FMI, dos grandes bancos privados e continuar or else they're going to have to carry out actions which are, in a sense, revolutionary to move towards creating a different world order where these measures can't be used. Outra opção seria uma opção revolucionária através das quais essas instituições não teriam essa influência e não poderiam utilizar essa influência sobre o governo. Alone, Brazil can't do it, but with international solidarity and support, it's very possible. É claro que sozinho o Brasil não poderia fazer isso, mas com a solidariedade internacional é possível. Quito, Porto Alegre. What fucking it is? La Paz, Buenos Aires. What fucking it is? Caracas, Brasília. What fucking it is? What fucking it is? What fucking it is? Rosário sonhava todas as noites com um imenso navio de bandeira brasileira. A embarcação parecia feita do mais robusto metal e devia ser protegida por alguma magia, pois enfrentava qualquer tipo de tormenta e o mundo inteiro queria saber. Pra que lado ia o Colosso do Sul? Torpedos, pestes, sabotagens, maremotos, tornados, furacões, ataques aéreos, bloqueios, emboscadas, nenhum sinal de calmaria. Mas o barco a tudo resistia. Por isso todos precisavam saber.
lembrar que lá doía o Colosso do Sul. Pra que lado ia o Colosso do Sul? Acabam bem, simplesmente porque nunca acabam. Há sempre os que se afogam e amanhecem encharcados. Mas Rosário costumava acordar feliz, pois no fundo ela sabia. Pra que lado ia o Colosso do Sul? Pra que lado ia? Pra que lado vai? A preocupação nossa não é no momento atual, e sim no futuro, que nós podemos fazer a nossa viagem eterna. Mas as nossas crianças, nossos netos, tios, filhos, eles precisam de viver nessa terra. E é preciso que a gente comece a prepará-los de agora, para eles ir acompanhando e desse seguimento. E assim por diante.
rough. Earth is not land for speculation. Deus criou a terra, não criou para ninguém. Fazer da terra um comércio. Como objeto de especulação. For us, the earth is not land for speculation.